Fala, pessoal, galerinha do canal aí, CL Tech ensina você, trazendo mais um vídeo aí, essa sexta-feira, final de tarde aí, mais um vídeo ensinativo aí para você resolver o seu defeito, sua máquina, defeito da máquina do seu cliente, ou a sua mesmo. Hoje estamos com essa 16 quilos. É que na hora de centrifugar aqui não girava o cesto, apenas esse batedor, o agitador do meio, né? Então fazia com que a roupa embolava tudo, a máquina chacoalhava inteira e não centrifugava. Defeita aqui já foi resolvida, ela tá centrifugando novamente. Um defeito aí que a gente que é técnico já sabe já aonde tá, né? Mas pode ser dois defeitos que acontece isso. Mas antes de comentarmos aonde estava o defeito, dê uma moral aí pra gente. Se inscreva no canal aí, compartilha, deixa o like pra gente estar trazendo mais defeito. Próximo vídeo estarei trazendo essa Electrolux 12 quilos que tá soltando óleo na roupa, óleo por baixo e fazendo muito barulho quando centrifuga. Acompanha aí, não deixa de se inscrever para você acompanhar esse defeito aqui. Uma 12 quilos e muito mais vídeos estão vindo por aí. Vou estar deixando na descrição aí também. É um curso de conserto de máquina, curso de conserto de máquina e um curso de conserto de placa de geladeira para você que quer se especializar nessa área, adquirir um novo ramo aí na profissão que está pagando muito bem aí para você mesmo que você seja autônomo. Consegue tirar uma renda boa aí, de até 6, 7 salários mínimo aí, com uma experiência aí de 5, 6 anos. Ó, a máquina já silenciosa, centrifugando certinho. Uma máquina que pouco tempo de uso aí, 3 anos, já tá dando problema. Essas cons 12 quilos. 11 quilos, 15 quilos dando problema, vários problemas, tá vindo praticamente descartável essa máquina. Mecanismo muito fraco, placa muito com pouca durabilidade e placa dando defeito com 3 anos de uso. Mecanismo com 2 anos de uso dando defeito. Lembrando que vou estar deixando o link do curso na descrição. Funcionando corretamente, vamos esperar ela parar para eu estar falando para vocês. Bom, soltou já toda a água. O resto está ótimo. Foi revisada há uns 6 meses atrás a mecânica dela e agora retornou com esse outro defeito. Não centrifugava, não girava o cesto, apenas o agitador do meio. Canal postei anteriormente aí uma Consul Cargo também que ela transbordava de água e não batia, só ficava enchendo, enchia e nunca atingia o nível, transbordava, vazava por cima e não batia, somente centrifugava. Essa aqui, defeito de não centrifugar. Ela tá bem silenciosa.
foi revisado há pouco tempo a mecânica. Máquina muito bonita, mas só beleza mesmo. Ela vai demorar um pouquinho aqui. Acho que já vou falar do defeito. Esse defeito, não centrifugar, apenas girar e embolar a roupa quando sua máquina, você notar que é principalmente Consul, Brastemp, Maybe também, está embolando a Electrolux também acontece. Está embolando a roupa, não centrifuga, chacoalha muito, parece que a máquina sai andando. Primeiramente, vocês têm que deitarem ela na parte de baixo, começarem a verificar o chicote de fio, a fiação que passa ali entre a bomba d'água e o atuador do freio. Verificar de cima até aqui, de baixo até em cima na placa, ver se não rompeu nenhum fio, porque se romper algum fio, não aciona o atuador do freio, daí ela fica travada, o cesto fica travado, o cesto trava e não somente libera só o agitador. Por isso que acontece de embolar a roupa, que daí em vez de girar o cesto, como tá girando aqui, basta girar só o agitador, aí embola tudo a roupa no canto e vem a danificar a sua máquina. Se você continuar usando ela, danifica, estoura ali o agitador, espano, e pode estourar as engrenagens da caixa também. Aí prepara o bolso, que prepara o bolso que vai sair caro. Aqui parou. Vamos lá pro defeito dela. Não era, não tinha nenhum fio rompido. Pode acontecer dele romper dentro da casca também, você não vê, mas essas contas geralmente ele arrebenta. Acontece mais de romper por dentro das Electrolux. Não era, segundo passo. Pode acontecer de ser placa também, mas é raramente, coisa aí de 10% para ser placa. Começou a encher. Placa é muito difícil, mas pode acontecer também. Aonde? Terceira peça que pode ser que dá esse defeito. Essa bendita aqui, ó. O atuador de freio. Ele estava energizando aqui. Só fazia barulho e não tinha força de puxar esse cabo. Esse cabo aqui é o que puxa o freio, que faz destravar o cesto. Então não estava puxando o cabo, ela chegava energia, mas o cabo não tinha força de puxar. Ela dá desgaste com o tempo, aqui não é para dar tão cedo. Provavelmente pegou umidade. Uma peça dessa aqui, mínimo, mínimo, mínimo. Aí 4 anos para dar defeito numa peça original, né? É aqui já deu com 3 anos. Provavelmente pegou umidade. Ou se veio fraco, tá? Defeito de fábrica, né? Então foi substituída essa peça. Ela fica embaixo lá, ao lado do motor. Fácil de tirar, são dois parafusos. E ela já solta. Foi substituída aqui. Está funcionando corretamente de novo. Defeito resolvido aí, pessoal. Ó, enchendo para terminar a centrifugação. Não deixe aí usar uma moral, pessoal. Beleza? Lembrando que vai ter o vídeo dessa Electrolux aqui, que está manchando a roupa de óleo, soltando óleo embaixo e fazendo muito barulho na centrifugação, parecendo um helicóptero, parecendo que vai decolar, bicho. Beleza, pessoal? Valeu.